Se o Ramon tem potencial para ser Mr. Olympia, o Júlio já bateu o peso. Ele tá incrível, cara. Tamer falou, Rafa, se eu tivesse competindo agora, eu estaria na Classic Physique. Entendeu? O Brandão falou, não, eu quero continuar em fisiculturismo. Tudo bem. Vai ter que crescer pra caralho, Brandão. O Júlio seria mais perigoso para esses favoritos do que o Alex dos Anjos e do Edoc. Baratos suplementos, link na descrição, cupom MN. E aí, seus marombeiros que não vê a hora de chegar o final de semana, suavidade! Galera, antes de mais nada, dá aquela força, deixa aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Ontem, como de costume, pré-campeonato, rolou aquela live da Muscle Contest. E eles comentaram os adversários de Julião no México. Derek, árbitro Olímpia, e Itinho opinaram sobre alguns dos adversários. Coloca a lista aí, Guabá. Coloca a lista aí de México. Eu vou falar os atletas que eu conheço aqui, aí vocês comentam. Eu vou falar logo de cara. Eu acabei de arbitrar no Dallas, no atleta número 9, Jared Feather. Pegou quinto lugar. Grande! Grande! Moleque grande! Só precisa melhorar as costas dele, mas tem massa muscular pra caramba nos braços e na perna. Pedreira, pedreira. Atleta número 7, Leland Devon, pegou segundo lugar. Trincado, trincado. Vai entrar trincado, estético pra caramba. Não tem tanta massa como o Jared Feather, mas trincado. Derek Duzinski, arbitrei a minha vida inteira da Califórnia. Não tem um shape tão bonito, mas vai entrar trincado. Vai estar com a alma do avesso. Entra sempre muito trincado. Vladimir Sisov, atleta número 18, ganhou o USA. Massa muscular pra caramba. Ganhou o USA como pesado. Peso pesado e tá fazendo Classic Physique também. Khan Yalaman, atleta número 20, arbitrei, não acho que é um dos favoritos. Deixa eu ver se eu reconheço mais alguém aqui. Esse Mike, número 19. Mike Sommerfield, não conheço, Itinho, você conhece? Conheço, muito estético mesmo. Acho que ele ficou foi em segundo ou foi em terceiro no Europa, que o Zancanelli foi, se eu não me engano. Ele é muito estético. E esse Neil Curry? Sim, também. Ele ficou em terceiro para o Zancanelli agora, no Porto Rico. Tem esse Jorge Guerreiro, ele é um mexicano. Ele é muito seco, mas muito seco mesmo. E tem uma estética boa também. Quem falou que o Balestrin está pipocando, que ele foi para um campeonato mais fácil? Com todo respeito, você é um idiota completo. Você muito não é 90... respeitoso você foi agora no seu você comentário. Não é 98% idiota, você é 100% idiota se você falou que o Balestrin estava pipocando, porque você que falou isso do Júlio nunca entraria nesse palco, nunca competiria contra esses caras. E Terry que ainda foi além. Eles comentaram alguns dos competidores no Portugal Pro e ele fez uma afirmação polêmica. Se você colocasse o Júlio aqui no meio dessa lista, o Júlio seria mais perigoso para esses favoritos do que o Alex dos Anjos e do Edoc. Quando eu mencionei que o Júlio devia ir para a Classic, é porque eu estou arbitrando o Olímpia e eu estou vendo os caras como o Brian Ansley, que era um fisiculturista, como o Chris Bumstead, que é um fisiculturista, ganhando na Classic. Quem isso, são os fisiculturistas crime, né? Do Brasil? Quem são os fisiculturistas do Brasil? Rafael Brandão, Júlio Balestrin. Sim. Entendeu? Inclusive, o Tamer, quando encontrou com o Brandão era menor, o Tamer falou, Rafa, se eu tivesse competindo agora, eu estaria na Classic Physique. Entendeu? O Brandão falou, não, eu quero continuar em fisiculturismo. Tudo bem. Vai ter que crescer pra caralho, Brandão. Quem que não ama o Brandão? Todo mundo ama. Mas toda vez que o Brandão compete... Todo mundo fala, adoro as linhas dele, tá definido, mas precisa ganhar mais tamanho. Esse é um desafio que ele aceitou, vai com tudo, campeão. O Júlio já tem essa massa, vamos ver o que acontece.
É, marombada. Júlio, pelas imagens mostradas, está impressionante. E um pouquinho mais cedo no Instagram, Kaique Pro abriu uma live para bate-papo com seus fãs e também falou sobre Balestrin. E se essa é a melhor versão do Júlio? Eu creio que sim, porque ele melhorou a linha de cintura dele muito. Ele tá com um condicionamento impecável e ainda tá muito grande. Querendo ou não, 109 quilos é muito grande. O Júlio já bateu o peso. Ele tá incrível, cara. Recebi uns vídeos dele, ele tá sensacional. Boot fibrado, ele tá foda. Mas e aí, marombada? Na sua opinião, você acha que Balestrin leva ou não leva esse campeonato em Tijuana? Já comenta aí. E ainda na live, Kaique também comentou sobre os favoritos, ao seu ver, na Men's Physique no Portugal Pro. Algum favorito pro Portugal Pro? Cara, não tem nenhum favorito que eu conheço, mas tem o Youssef, ele ganhou o Europa Pro ano passado. Mas nós também temos Edvan, Fê, Pedro Lima, Heitor, eles estão com físico excelente. Tomara que um dos brasileiros leve o Portugal Pro. Mas tem uns caras bons lá, Luca Biolo, italiano, ele é bom também. E em seguida, convidou Mauro Fialho, um brasileiro que mora na Espanha e vai fazer sua estreia na Pro pela Mens. Tá ansioso, mano? Vai ser teu Pro debut, né? Tô que nem... Eu tô agora que nem acredito, cara. É muito massa, cara. Olha, eu ganhei a Pro lá em Portugal. E eu falei, eu quero fazer o Pro debut aqui também, porque me trataram muito bem. E também porque, como não participamos no cassino... Eu disse, esse ano eu quero passar pelo cassino. E, cara, depois, eu já estava feliz por isso, mas depois eu comecei a ver que todos os brasileiros estavam vindo para cá e já fiquei, cara, parece que tinha que ser mesmo. É, muito top, cara. Vai ser um dos melhores momentos. Eu lembro até hoje minha estreia na Pro League, entendeu? Porque tu vem do amador competindo toda hora, aí, pô, aqui todo mundo já ganhou primeiro lugar, sabe? É elite. Irmão, eu lembro que quando eu comecei, eu olhava os vídeos do Felipe, cara. E agora, o outro dia, quando eu vi que ele compartilhou um vídeo meu do YouTube, que eu reaciono ao físico dele, cara, eu até tremi. Eu falou, Felipe Franco te etiquetou. E eu fiquei até maluco. Pensei, puta que pariu, o que aconteceu aqui? Sabe? Eu fiquei louco, cara. Eu assisti o teu vídeo lá no YouTube. Eu gostei pra caramba também. O que eu tô agora, aquele, não é medo... Mas é aquela inconfiança, porque quando você é amador, você já sabe o que vai encontrar. Você já, como já participou tanto, você já conhece o pessoal, já viu eles em pessoa, já sabe como são as medidas, quem sai seco, quem não. Mas agora é aquele medo de dizer, cara, eu o Edvan, eu vi contra você no Muscle Contest. O Pedro Lima, igual. Felipe Franco, sempre vi pela televisão. Então é aquilo que você pensa, cara, eu tô muito bem, eu tô com o melhor shape da minha vida, mas como eu vou estar do lado desses caras, sabe? É aquele medo. Mas esse é o bom da Pro League, entendeu? Tem como tu ficar lado a lado, se comparar, saber o que tem que melhorar pro futuro e saber, pô, esse é o ponto forte que eu tenho do meu físico e esse é o ponto forte que eles têm do físico deles. Mas sim, será... Eu tinha certeza é que a única coisa que eu podia fazer bem o meu trabalho é sair... Eu tinha falado muitas vezes com você disso, que nós temos uma pele diferente. Como somos tão disciplinados e gostamos tanto disso e não tem dia de descanso, afinal, sempre, durante os 365 dias do ano, estamos fazendo bem as coisas. Ao final, quando fazemos a finalização, temos uma pele que é muito diferente dos outros atletas. Então, eu pensei, cara, eu vou pensar 100% em sair com a melhor condição da minha vida. E perguntado, Kaique também falou sobre Sebum e Ramon. O que eu acho do shape Sebum? Sensacional, cara. O cara é gigante, posa bem pra caramba, tem uma linha bonita. E é o atual campeão da Classic Physique. Mas eu nunca cheguei a trocar uma ideia com ele, não. Se o Ramon tem potencial para ser Mr. Olympia, sem dúvida nenhuma. Agora é só ele querer e correr atrás, persistir. É, marombada, Kaique mandou o papo. Ao seu ver, Ramon tem chances de ser Mr. Olympia? Comenta aí.
Ah, e não se esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nada do Mundo da Maromba. Um grande abraço, marombada!